Fala amigos do site GFX Total, sejam bem-vindos a mais um tutorial de 3ds Max. Hoje nós vamos aprender a modelar um pequeno pote, um pote de plástico. Provavelmente você já deve ter visto esse modelo e é um modelo bastante interessante para modelagem. Nós vamos aprender alguns recursos aqui de modelagens para modelar vasilhas, potes, vasilhames e assim por diante. E através dessa modelagem eu espero que vocês possam aprender um pouquinho mais aí sobre modelagem paramétrica, aquela modelagem onde nós contamos, nós calculamos, nós criamos através de uma parte matemática, através de um raciocínio matemático para ser mais exato, ok? Então vamos lá. Primeiro, vamos ver aqui a nossa referência. Eu já abri através do navegador, nós temos aqui uma pesquisa de pote de plástico. E nessa pesquisa de pote de plástico vocês têm aqui vários resultados diferentes. Porém, eu selecionei para vocês aqui esse pote em especial, tá? Por que eu selecionei esse pote? Esse pote aqui eu tenho ele, uma historinha bem resumida para vocês. Eu ganhei outro dia um bolo num pote, uma coisa que eu não conhecia, para falar a verdade, eu devo ser um pouco antigo, não sei. Mas eu ganhei um bolo no pote, e esse bolo no pote, eu recebi esse potinho, e começando a comer esse bolo, pensando como que seria fazer o design desse pote, eu pensei, por que não colocar lá para o pessoal aprender como criar um modelo desse pote? Eu consegui imaginar ele pronto. E hoje eu vou passar para vocês. A técnica que nós vamos utilizar nesse pote pode ser feita para vários outros potes. Por exemplo, aqui eu posso utilizar para fazer esse mesmo pote plástico aqui, porém aplicando a técnica de forma invertida. O que nós vamos fazer aqui hoje no corpo desse pote, no potinho em si, nós podemos fazer nesse outro aqui na tampa. Nós podemos apenas transportar o que nós vamos aprender para a tampa. E assim temos outros modelos também, outras variações, porém o principal aqui é esse pote, ok? Então, começando aqui a falar sobre o tutorial, a primeira coisa que nós temos aqui em mente são as dimensões ou a proporção do nosso produto. A proporção desse produto aqui nós temos na base dele o diâmetro de 10 centímetros. No topo desse pote nós temos o diâmetro de 12 centímetros, seria a distância final. E a altura 7 centímetros. Então nós vamos aqui no 3ds Max e puxamos o nosso formato primitivo desse pote. O formato primitivo do pote, vocês se recordam, é um cilindro. Então vamos criar aqui um pequeno cilindro. E nesse cilindro eu vou configurar a altura. Então vamos aqui em Contents, aliás, em Customize, Unit Setup. Unit Setup marcamos a opção centímetros, para poder utilizar aquelas medidas que eu acabei de citar. Vamos maximizar aqui a nossa viewport. E agora vamos começar a fazer aqui os centímetros. Então aqui eu tenho o raio, né? O que é o raio? É do meio até a extremidade. O raio deve ser a metade do diâmetro. Então se eu tenho o diâmetro de 12 centímetros no topo, ou 10 centímetros na base, a metade é 5 centímetros, correto? Então colocamos aqui 5 centímetros. Porém, 5 centímetros vai deixar aqui bem pequeno, mas daqui a pouco nós vamos ajustar isso melhor no nosso grid. Então deixei aqui como raio em 5 centímetros, e após adicionar o valor de 5 centímetros aqui, nós vamos à altura, e na altura nós vamos colocar como 7 centímetros. Então temos aqui a altura do potinho. E agora a base dele já está definida em 10 centímetros, ou raio de 5 centímetros, e o topo nós vamos regular posteriormente. Agora tem um outro cálculo que nós devemos fazer aqui. Se vocês observarem aqui na nossa referência, nós temos aqui nas laterais algumas elevações. Nós teríamos que, em tese, contar essas elevações aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Para poder ajudar vocês, eu já contei. Nós temos 24 elevações. Então vamos aqui no nosso 3D, 3ds Max. Eu vou colocar esse modelo aqui com 24 lados. Então temos aqui a quantidade de lados. Agora, cada um desses lados aqui, para que eu faça a elevação e tenha uma distância entre cada uma dessas elevações, eu tenho que fazer o seguinte: cada um desses polígonos aqui, vamos desenhar aqui agora um pouquinho, cada um desses polígonos eu vou dividir esse polígono aqui. Então vocês vão ver que nós vamos dividir nessas duas partes aqui para poder fazer a extração, tanto da parte de cima quanto da parte de baixo. E repetimos o processo aqui. Fazemos a mesma coisa, porém aqui já num lado invertido. Então temos aqui essa contagem e repetimos em torno do nosso objeto. Então para isso, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é multiplicar esse valor aqui. Então vou multiplicar por 2. 24 por 2 seria 48. Então colocamos aqui o valor de 48. E aqui podemos converter esse objeto agora como editável. Então já vou converter como Edit Poly. Selecionar apenas dois lados aqui. De preferência dois lados que estejam apontados aqui para essas linhas pretas que nós temos na viewport. Então vamos aproximar aqui para poder ver isso melhor. Então aqui eu vou selecionar esses dois lados aqui. Vamos inverter com Ctrl I e deletamos o restante do nosso objeto. Deletamos o restante aí do nosso modelo.
Uma vez que fizemos isso, vamos lá na nossa ferramenta Array, vamos lá em Tools, Array, Array, vamos dar um giro de 360 graus no eixo Z, clicamos aqui em Preview, e agora criamos a quantidade de cópias necessárias. Vocês recordam que nós temos a quantidade de 24 cópias. Então temos aqui 24 cópias como instância. Clicamos em OK e as cópias agora estão instanciadas. A partir desse momento, começamos a modelagem somente numa das cópias. Então voltando a observar o meu modelo aqui, eu percebo que ele tem uma elevação. Então seleciono primeiramente aqui esse modelo. Vou puxar aqui nessa parte da base para ficar mais fácil. Tá? Aqui para poder melhorar esse modelo, então, eu vou voltar aqui através do Array. Voltamos aqui alguns passos, convertemos esse objeto como Edit Poly mais uma vez, vamos dar aqui um Inset, inserir aqui uma malha, e assim vai ficar mais fácil determinar aqui como será o nosso objeto. Então, vejam aí que agora nós temos a base e a altura. Invertemos e excluímos, aplicamos o Array mais uma vez, ferramenta Tools, Array, Preview e OK. Então temos aqui a ferramenta Array já aplicada, e agora sim podemos modelar diretamente sobre esse objeto. A primeira modelagem que nós vamos fazer aqui é através do Inset. Para poder inserir malha, primeiro eu vou fazer um recorte aqui no final dele, através do Ring, Connect, e deixamos a conexão aqui bem próximo do final. Agora selecionamos todos esses polígonos aqui e damos um Inset. Tem que ser um valor bem baixo, já que o nosso objeto ele é bem pequeno. Então vou colocar mais ou menos esse Inset aqui. Agora damos um Bevel. Esse Bevel também vamos zerar os valores. Vou colocar aqui um bevel com um local normal. E aqui eu vou deixar esse bevel fechando no centro. Mais ou menos esse valor aqui que vocês estão vendo, tá? Então mais ou menos aqui eu acho que fica bom. Ok. Agora selecionamos manualmente esse edge aqui. Puxamos para fora manualmente. Como vocês podem ver aí, também funcionou bem. Vamos excluir agora o topo desse objeto. Então aqui vamos dar um delete, para poder deletar esse topo. Como podemos ver aí, já começa a aparecer o nosso modelo. Tá? Bem fácil, bem rápido. Finalmente, agora vamos aplicar mais um modificador. Vamos aplicar o modificador Slice. O Slice Plane dele. Vamos subir aqui em relação à nossa cena. E agora eu vou girar esse Slice. Então vamos girar aqui para poder fazer um novo recorte. Vamos dar um Remove Top. Veja que o Remove Top aqui, ele vai removendo o topo esse objeto, certo? Para quem não está vendo perfeitamente, vou excluir aqui. Então vejam aí que aqui já dá para notar melhor o que, que está acontecendo. Posso converter esse objeto agora como Edit Poly, simplesmente adicionando aqui o modificador Edit Poly a ele. Vamos lá no Edit Poly e adicionamos ao nosso objeto. E aqui regulamos essa base, já que essa base aqui ela não pode ficar tão alta. Tá? Ela está muito alta aqui neste caso. Então vou puxar um pouquinho para dentro. Aqui mesmo procedimento, vamos puxar um pouquinho. Ok, aqui tá ficando legal. Vou selecionar aqui também, puxar um pouquinho para dentro, para dar aquele efeito de suavização. Uma vez que isso está pronto, podemos ir lá na nossa ferramenta Tools, Array, Preview. Com o Array aplicado, vamos marcar a opção como cópia, clicamos em OK. Juntamos todos esses objetos com a ferramenta Attach List. Então vamos juntar aqui todos os objetos da nossa cena. Uma vez que foram agrupados, selecionamos todos os vertex e vamos dar um Weld. Para quem não sabe, aqui o Weld é para colar esses pontinhos, já que eles estão separados aqui ainda. Então selecionamos tudo e damos aqui um Weld. Uma vez que isso foi feito, os pontinhos foram colados. Como o nosso objeto ele é pequeno, acabou se juntando aqui demais, então vamos dar um Ctrl Z. Vamos dar um Weld novamente através dos settings e vamos reduzir esse valor aqui. Então vamos colocar 0,01. Vamos ver aqui. Temos antes e depois. Antes nós temos 624 vértices selecionados e depois temos 528. Clicamos em OK e testamos a borda aqui para ver se vai funcionar. Perfeitamente. Somente a borda aí foi selecionada. E agora podemos concluir aqui essa modelagem. Para a gente poder concluir também, fica fácil, tá? Vamos puxar aqui pressionando o botão Shift. Alinhamos com a nossa ferramenta Make Planar no eixo Z. Então, alinhando aqui ao eixo Z vai ficar dessa forma. Notem que nós acabamos selecionando a base também. Então, vamos tirar aqui a seleção da base. Agora sim, alinhamos no eixo Z.
poder retificar aqui essa seleção. Com essa seleção retificada, eu ainda não vou mexer muito aqui nesse ponto. Eu vou fazer aqui o seguinte. Vamos aplicar um modificador Spherify a esse ponto. Então vamos lá no Modify List, procuramos por Spherify e convertemos novamente como Edit Poly. Então vamos lá em Edit Poly, selecionamos a borda mais uma vez e vejam que o topo aqui já está pronto, tá? A parte superior desse potinho. Então aqui já dá uma noção boa de como que vai ficar o resultado final dele. E agora é só fazer esse detalhe aqui da borda que vocês estão vendo. Então esse detalhe aqui, vou tentar fazer mais ou menos aqui, eu não estou com o potinho na minha mão, mas dá para lembrar mais ou menos como é que era. Tá? Nós temos uma pequena elevação, temos aqui uma pequena extrusão, uma outra elevação e aqui uma última extrusão. Então aumentamos aqui um pouquinho esse valor. Ok, aqui nós temos o potinho. Como vocês recordam lá no início, eu falei para vocês que na base ele tem 10 centímetros e no topo ele é maior. No topo ele tem uma altura um pouquinho maior. Então vou fechar aqui somente a base para a gente poder terminar aqui esse assunto. Vamos dar aqui um collapse. Então damos aqui um collapse, fechamos a base, ok. E conforme eu estava falando, nós temos na base 10 centímetros e no topo é maior. No topo temos 12 centímetros. Então o que nós vamos fazer aqui é utilizar mais um modificador. Modificador FFD 2x2. Selecionamos os control points do topo desse objeto. E com o modificador de escala, escalamos. Vocês podem notar aí, ficou excelente. Então já temos aqui o nosso exemplo do potinho. Tá? Uma vez que esse potinho está pronto, posso voltar aqui a editar ele, com o Edit Poly mesmo. E aplicamos o modificador Turbo Smooth para ver como que ele vai ficar já com a suavização aplicada. Então nós notamos aí que com a suavização, ele vai tomar esse aspecto aqui. Só que esse aspecto aqui ainda não está me agradando. Eu percebo que aqui na base ele é mais rígido. Então vamos voltar aqui no Edit Poly com o Edit Edge. Habilitamos aqui o nosso painel Graphite Modeling para fazer de uma forma mais rápida. E através da ferramenta Shift Looping vamos reforçar os cantos aqui desse objeto. Vou reforçar aqui. Vamos reforçar aqui também. Aqui temos que reforçar. Ok. Aqui na base não é diferente. Reforçamos um pouco. E aplicamos novamente o Turbo Smooth. Então agora sim, como vocês podem ver, o potinho já está bem melhor. E com aquela aparência que nós temos na imagem. Agora para a gente poder fazer essa tampa aqui, nós vamos continuar do próprio pote. Como vocês podem ver, a tampa ela tem que encaixar no pote perfeitamente. Então aqui nós vamos continuar desse próprio modelo. Antes disso, vou voltar aqui nessa quina, nessa edge, e vou excluir essa pequena quina aqui. Então vamos dar aqui um Ctrl Remove, poder excluir essa pequena quina, para ficar mais suave aqui quando aplicarmos o Turbo Smooth. Ok. Agora vamos selecionar essa borda aqui desse objeto. Então vamos selecionar aqui através do Ring. Vamos aqui no Ring. Desse ring vou converter como seleção de polígono e vou criar aqui uma cópia. Vamos clicar aqui na opção Detach. Detach, vamos colocar aqui como clone e chamamos desse clone de tampa. Então ele vai clonar essa parte selecionada. Uma vez feito isso, selecionamos aqui a tampa, o que seria a nossa tampa. Vamos reduzir um pouquinho o valor para dar aquele efeito de encaixe. E agora eu faço aqui o mesmo procedimento. Tá? Seleciono. E faço a cópia aqui através do movimento de mover. Nós vamos movendo, pressionando o botão Shift e vamos fazendo a cópia. Para facilitar ainda mais, eu vou excluir esse objeto que nós acabamos de criar. Vou voltar aqui também. De certa maneira vai ficar mais fácil. E vamos selecionar aqui todo esse topo. Então damos um Ctrl Polygon. Selecionar todo o topo. Copiamos esse topo aqui através do Detach como clone e marcamos como tampa. A essa tampa, vou selecionar ela aqui, vou utilizar o modificador Push. Então vamos pressionar aqui o botão X e vou até escrever Push, que fica mais rápido. Tá? Temos aqui o modificador. Com o modificador, vamos reduzir o valor através do Value. Vamos reduzindo aqui o valor para ele fechando aqui essa tampa. Como vocês podem ver, ele vai fechando aí relativamente para acompanhar o desenho da tampa. E agora sim, vamos isolar essa tampa
e já podemos modelar sobre ela. Então, converto como Edit Poly. Uma vez que ela está convertida, vamos aqui fechar esse topo dela, essa parte do topo aqui. Então, nós vamos fechar aqui através dessa base. Vamos fechar essa base aqui para ficar melhor. Outra coisa também que podemos fazer na tampa é reduzir a quantidade de divisões. Aqui vocês vão notar que nós temos aqui uma quantidade excedente de divisões, né? Vamos tentar aqui através da seleção para ver se ela seleciona. Ok, selecionou aqui as divisões excedentes. Damos um Ctrl Remove e assim a tampa ela fica mais limpa, tá? A modelagem dela fica mais nítida. Uma vez feito isso, vamos reduzir aqui pressionando o botão Shift e terminamos de fazer a nossa tampa. Algumas pessoas vão se perguntar agora o seguinte, tá, Daniel, mas e a segunda malha? Já que o pote ele possui a segunda malha, não possui somente um lado, como ocorre nesse objeto. Aqui só existe um lado, e o lado válido é esse lado visível, o lado escuro não é válido. Então, para a gente poder criar essa segunda malha, vou terminar aqui através de um collapse, vou aplicar um modificador a esse objeto. Então, vamos vir em Modify List e aplicamos o modificador Shell. Modificador Shell aqui com valor alto, vamos reduzir o valor dele para zero. Eu vou colocar aqui um shell bem baixo, como vocês podem ver aí, um shell bem pequeno. Copio esse modificador e vou colar no potinho também. Então vamos aqui no pote, vou isolar ele também. Vamos colar aqui através do Edit Poly. Então, colamos o modificador shell agora e sequencialmente aplicamos o Turbo Smooth para poder finalizar essa modelagem. Vejam aí que foi criado perfeitamente, temos a tampinha e a base representando aqui o fundo do potinho. E aqui nós temos essa tampinha, que também vamos aplicar o mesmo Turbo Smooth a essa peça. Vamos copiar aqui e aplicar até mesmo como instância, para poder acompanhar aqui o desenho. E agora eu vou pegar esse cantinho aqui ainda, com a ferramenta Shell já aplicada. Vamos lá em Edit Poly. Em Edit Poly, vamos dar aqui um Ring e um Connect. Vou dar um connect aqui com valor 2 para reforçar esses cantos. E aqui também eu vou fazer o mesmo procedimento. Para quem não está vendo aí, tanto na parte de baixo quanto na parte de cima damos um ring, um connect com valor 2 mesmo. Clicamos em OK. Uma vez feito isso, podemos aplicar um novo Turbo Smooth. E agora vai ficar melhor aqui a visualização da tampa. O mesmo podemos fazer aqui nesse potinho. Voltamos aqui na nossa ferramenta Shell, aplicamos o modificador Edit Poly a ela, damos um ring aqui na base, então vamos dar um ring aqui acompanhando esse desenho, um connect com valor 2, então, colocamos aqui o valor 2 nesse ring, e distanciamos um pouquinho aqui para poder reforçar. O mesmo acontece aqui no potinho, ring, connect, e fechamos esse tutorial mais uma vez. Vamos ver aqui como que vai ficar o nosso modelo do potinho. Temos aqui nosso resultado. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais esse tutorial, tá? Para passar algumas dicas para vocês aí. Sempre que possível eu vou postar essas pecinhas mais simples. Como vocês podem ver, essas pecinhas elas adicionam muito conhecimento para a gente poder aprender novas técnicas, né? Poder aplicar dentro do 3D. Aqui nós aprendemos a criar o potinho. Fica a critério de vocês aí aplicar um material simples e fazer uma renderização. Eu deixo um enorme abraço a todos e aguardo vocês no próximo tutorial aqui do site GFX Total.